pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, no vídeo de hoje estou aqui na loja Ventas por Quilo para mostrar para vocês promoções. Quem aí gosta de promoção? Ou melhor, será que alguém não gosta de promoção? E a loja está recheada de promoção. Vou falar para vocês os valores em reais, que eu sei que vocês gostam bastante. Então, vem comigo para mais esse vídeo. Já se inscreve aí no canal se você ainda não for inscrito. Já deixa aquele joinha que ajuda bastante. E já compartilha essa dica. Se você está vindo para a Cidade de Leste, você deseja comprar roupas, a loja aqui é uma loja super completa, tá? Tem roupas assim, do recém-nascido até adulto, tamanho especial. E roupa de cama também, que é uma coisa que vocês sempre perguntam no canal, né? E aqui tem muita coisa, marcas brasileiras, né? Marcas conhecidas. E eu quero mostrar tudo pra vocês. Inclusive, a cama, mesa e banho também tá entrando nessa promoção. Então, vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos começar pela coleção Primavera-Verão. Aqui a gente tá num negócio, assim, uma semana tá frio, uma semana tá calor. Hoje, por exemplo, que eu tô gravando esse vídeo, tá super calor e a loja Vendas por Quilo vende atacado e varejo, tá? Então, você que trabalha com revenda, vocês podem comprar aqui na loja também. Deixa eu começar aqui por essas peças, ó. Tem várias opções aqui, ó, de macacões. Achei linda essa estampa. Várias opções, ó. Tem macacão comprido. Tem os macacões curtos. Esse aqui tá lindo também, ó. É uma malha super... um moletom, gente. Eu amei esse aqui. No branquinho. E essas peças aqui que eu tô mostrando pra vocês, tem tamanho especial também, tá? Ó, tem vestidos, ó. Várias opções de vestido também. Esse macacão pantacura aqui, ó, tá lindo. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho o tecido. É aquele tecido, ai, não sei como que fala, todo furadinho, ó, coisa mais linda. E aí todo o setor aqui, ó, de vestidos está custando R$45. Qualquer vestido, qualquer macacão curto, pantacur, R$45. Olha esse aqui. Esses caneladinhos aqui, ó, chegaram em todas as cores. Olha que lindo que tá. Tá super bonito aqui, ó. R$45 também. Tem assim também no canelado, sem manga, ó. E qualquer um deles, R$45. Lembrando que essa promoção, ela vai ficar durante todo o mês de setembro, que começamos agora, né? Então, durante todo esse mês, vai se manter essas promoções. Vamos mostrar um pouquinho da seção infantil, ó. As meninas aqui estão repondo estoque, ó. Olha que gracinha, gente. Essas sainhas jeans no infantil, ó. Tem sainhas e, ó, tem o shortinho também, ó. R$14,90. E aí, aqui na parte do infantil, toda essa parte aqui, ó, tá por R$8 a peça. É isso mesmo? R$8, gente. R$8 a peça. Olha, tem cada regatinha, cada camisetinha linda. E daí tem pra meninos e tem pra meninas também, ó. E tem muita variedade, muita quantidade. E também eles têm daí no estoque pra você, se for pra revenda, né? Tem um estoque bem legal também. Então, essas peças aqui até o tamanho 10, tá? E olha só, gente, a variedade de calças de moletom que tem aqui também, ó. E tem muita variedade de cores, ó. E aí é legal que dá pra combinar. Olha que graça isso aqui, gente. Dá pra combinar com as camisetinhas daí, né? Essas, então, até o tamanho 4, fica por R$10. E aí, do tamanho 6 ao 12, fica por R$12. Ó que bonita essa. Olha essa aqui com de bolinhas, de futebol. E os moletons, gente. Olha que gracinha os moletons. E aí, igual eu falei pra vocês, dá pra combinar e montar os conjuntinhos. Deixa eu montar um aqui agora já, pra vocês. Pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Peguei uma calça ali do lado, ó. Ó.
E aí pode fazer o conjunto, ó. Esses aqui do tamanho 1 até o tamanho 6 custa R$12, qualquer um deles, tá? Tem várias opções, com zíper, tem essa aqui, ó, com os botõezinhos para quando a criança é menor. Olha que lindas estampas. Tem com capuz também, que eu tô vendo aqui. Olha que lindo que tá isso aqui, ó. Vou dar a volta aqui pra mostrar, ó. Tem muita, muita quantidade, ó. Ó que lindinho isso daqui. Olha esse aqui, ó, imitando jeans, ó. Mas é super macio. R$12. Aí, passando pra cá, os tamanhos maiores, que é até o tamanho 16, por R$15, gente. Fala se tá ou se não tá barato. Olha que bonito isso aqui, ó. É moletom, tá? Ai, gostei desse. Ó, tamanho 14. R$15, gente. Super barato. Vou falar isso o vídeo inteiro, eu acho. Que tá super barato. Mas que tá super barato mesmo, né, gente? Olha esse, que bonito. E claro que pras meninas também tem, né, gente? E aqui, daí tem vestidinhos. Olha que lindinhos. Ó, esse aqui vem com coletinho. Olha esse aqui. Olha esse. Ai, pra menina... Ah! Pra menina, gente, é de pirar, né? Eu não tenho menina, mas assim, tudo que eu olho pra menina, eu fico assim, apaixonada. Esses aqui, então, do 1 até o 6... Custa R$12 também, tá? Olha que legal esse aqui, ó. E também daí dá pra combinar com as calças, né? Acho que criança menor usa mais conjunto, né? Depois que cresce, daí não usa mais conjunto. Mas enquanto é pequenininho, fica tão bonitinho, né? Ó, tem... Ai, essa aqui, gente. Ai, que lindo. Olha isso, gente. Olha que coisa mais linda. E aqui também, igual lá a dos meninos, né? Chegou no 6, daí do 8 até o 14 vai custar R$15, ó. Aqui já é tamanho 10. Essa aqui tamanho 14. E olha a quantidade. Ó, essa aqui tem uma manga diferente aqui, ó. Esse aqui é tamanho 8. É assim, ó, é uma arara e é tudo peça diferente, é muita coisa. Então dá pra você se divertir aqui na Ventas por Quilo. E é Ventas por Quilo, tá, gente? Eu não tô falando errado, tá? É Ventas mesmo, porque Ventas é espanhol, né? É em espanhol, gente. Como estou no Paraguai, a língua oficial aqui do Paraguai é o espanhol. E agora vamos para a parte de jeans, gente. Jeans masculino. Tem bastante variedade de jeans. Olha essa aqui que bonita que tá. Tá uma lavagem legal. Olha só. Essa aqui também eu acho bonito, mais claro, ó. Vários tamanhos também. Ó, essa aqui bem básica, tradicional. Essa é feminina, né? Ah, é masculina e feminina, tá? Então, essas aqui são femininas. Essas aqui são masculinas, né? Sim. Mas qualquer uma delas é o mesmo valor, tá? R$50. É preço mesmo de promoção, gente, que vai durar em todo aí o mês de... Todo mês de setembro, tá? E aí, eu tinha esquecido de mostrar a parte das calças de meninas, né? Então temos aqui também várias opções de calça para combinar lá com as blusinhas, né? E aí assim, ó, do 1 até o 6 tá custando R$10 a peça, tá? E aí depois do 10 até o 16? Sim. Tá custando R$12, tá? E olha só, gente, aqui tem várias opções de camiseta no 100% algodão. É masculina essas aqui? Unissex, é. E as camisetas, gente, toda essa arara aqui, ó, R$8. Ai, eu gosto dessa aqui, ó.
dessa lavagem de cinza, ó. R$8, gente. Tem polo. Essa é infantil ou é P? É P. É P, né? Aqui, ó, gente. R$8, tá? Gente, agora eu vou aqui pro setor de cama, mesa e banho. Depois eu vou voltar a mostrar as outras coisas da loja que estão fora da promoção. Primeiro eu vou mostrar só o que tá na promoção, tá? Vamos aqui pra parte de cortinas. Cortinas da marca Bela Janela. Tem cortina blackout, tem cortina com cores lisas. A infantil também? A infantil tá na promoção de 75. 75, ó. Tem as infantis, tem menino também. Menino. Com estampas temáticas, tanto pra menina quanto pra menino. Essas aqui também estão na promoção, R$75. Uhum. E essas aqui, R$50, ó. Elas medem 2 por 1,80. Tem várias medidas. Tem várias? Sim. Tá, tem mais medidas então, gente. Você falou que tem uma cor disponível que é blackout. Sim, uma cor. E é cor de areia. Essa aqui tem no fundo. Esse aqui? Esse aqui. Ah, então essa opção de cor aqui, gente, ó, por R$50 tem blackout. Tá, e aqui, gente, tem cheirinho pra casa também, né? Nada melhor do que uma casa arrumada e cheirosa, né? Tem difusor aqui por R$9,90, gente. Tem várias fragrâncias, ó. Gente, tem toalhinhas também, ó. Essas aqui são toalhinhas de lavabo ou toalhinhas que faz bordado pra criança, ó. Quanto? R$6. R$6, gente. E aquele tecido aveludado, ó. Uhum. É toalhado, né? Da marca Dollar, que é uma marca brasileira conhecida, né? E a loja também trabalha com os produtos da marca Carstens, tá? Que é uma marca também brasileira conhecida, ó. E a gente separou aqui, ó, toalha de rosto e toalha de banho. Toalha de rosto por R$16 e a toalha de banho por R$28. Toda bordada, ó. E tem várias opções, deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, tem várias cores, ó. Várias opções, todas elas com bordado. Tem toalha de banho também aqui, ó. Também marca brasileira. Essas aqui estão custando R$20. R$20, ó. E daí tem opção assim, com esse barrado aqui, ó, pra fazer bordado. Tem sem também. Tem com detalhe assim, olha que lindo. Olha só. E assim também, né? Assim é diferente também, ó. Olha só. Qualquer uma dessas aqui, ó, R$20, então. São de banho daí, tá? E olha que lindo, gente, esses panos de copa. Eu só uso esses aqui, ó. Que são de toalha também, né? Que eu acho que são bem melhores. Esses aqui estão custando R$10 e tem várias estampas também. Uma mais linda que a outra. E aqui também, pra quem gosta de tudo branquinho, tudo clarinho, ó, tem essa opção aqui também. Aí também tem um barrado aqui, bordado, R$10 também, ó. E olha a quantidade, tem muitas opções de cores, tá? Tanto no estampado, quanto nas cores lisas. Aqui tem mais toalha de rosto, ó, por R$12, ó. E também bastante opção de cores. Olha só a quantidade de cores, gente. As estampadas também? Não. Não, né? Só até aqui, gente. As cores lisas, ó. E olha só, aqui tem fronha avulsa. Eu gosto bastante. Você compra um kit lá de cobre-leito e aí compra algumas fronhas extras, né? Pra compor a cama, né? E cada uma tá custando R$15,50. São 200 fios, tem nas cores lisas e tem também nas cores, tem nas cores lisas e tem nas cores estampadas também, ó. Olha, agora vamos para os jogos de lençol, então. Esse aqui é jogo americano. Por que americano? O tecido. Ah, o tecido. E tá custando R$55 o solteiro, tá? Aí tem todos os tamanhos também. Temos aqui os lençóis da marca Zelo, que é uma marca brasileira, tá? Tem muitas opções também. E tem uma linha de hotelaria aqui na loja também, tá? Então, pra quem, ou, né, pra quem gosta de tudo branquinho também, né?
Tem da marca Testilar, tem da marca Dollar, ó, e tem saias pra cama também, ó. A 112 reais? 112 reais a saia, gente, solteiro, tá? As de casal, 123 reais. Queen, 139 reais. E a King, 155 reais. Separei aqui alguns jogos de lençol. É, que vem o lençol com elástico, sobre lençol e as duas fronhas, tá? Também nessa linha branquinha pra hotel, tá? Vou falar os valores pra vocês. O casal, ele tá custando R$ 139,00. O Queen, R$ 149,00. E o King, R$ 159,00. Então, o preço ótimo. Ó, gente, a loja é super, super diversificada nesses itens de cama, mesa e banho, ó. Tem vários modelos de travesseiro. Como tem as cortinas aqui também, tem os varões para as cortinas, tá? Tem cobertas também, tem edredom também, tem jogos de cobre-leito. Aí você pode montar o kit completo para cama. Tem os lençóis de malha, que eu amo esses lençol de malha, com a fronha de malha. Daí tem o lençol nas cores lisas e tem daí com a fronha na cor estampada. E eu vou dar mais uma andadinha aqui pela loja pra mostrar as demais coisas que tem. Ó, os casacos, né, de inverno continua. Então, se você tá vindo pra cá e quer comprar, né, eu ouvi hoje que vai estar 4 graus semana que vem aqui. Então, ainda vai dar frio por aqui, né? Ainda estamos na estação do inverno, né? E aí você encontra bastante coisa aqui ainda de inverno, tá? Tanto no masculino quanto no feminino, tá? No infantil, gente, também tem muito mais coisa, tá? Tem aqui uns conjuntinhos maravilhosos, ó. Aí tem as roupinhas pra bebê, que são as menorzinhas, né? Os bodyzinhos, macacões. Ai, olha que lindinho isso aqui, gente. Oh, que amor. Vontade de ter uma criancinha. Olha só. Ai, olha isso, gente. Não, é um cropped com uma faixinha de cabelo e um shortinho. Fala sério. Gente, a loja é uma loja super ampla, como vocês viram. Tem uma grande variedade aí. E a loja vende atacado, tanto pro Brasil quanto pro Paraguai. Todo o território paraguaio, a loja faz vendas no atacado, tá? Então, pra quem quer trabalhar com revenda, vocês viram que os preços são muito bons. E a loja é uma loja super grande aqui, com bastante variedade também. E eu mostrei pra vocês certinho como é fácil chegar aqui na loja. E eu vou deixar aqui abaixo no box de informação o contato aqui da loja. Vou deixar as redes sociais também para que vocês possam acompanhar. Na dúvida de como chegar aqui, volta o vídeo lá do começo. E aí você vai ver que não tem erro, é muito fácil chegar aqui, tá? E é isso, gente. Vou finalizar esse vídeo por aqui. E convido você a continuar ligadinho aqui no meu canal, acompanhando os próximos vídeos.